O Brasil é um país caracterizado por grande diversidade climática, com sistemas diferentes, mas uso e ocupação de terra desmedidos. No meio disso tudo, lá do alto do Planalto Central, bem lá do alto, há um sistema ímpar, o berço das águas. De lá desce toda a provisão hídrica que abastece as mais importantes bacias hidrográficas nacionais, que por sua vez suprem a América do Sul. Formações areníticas e vegetação especializada, em um processo evolutivo que vem do final do Cretáceo e início do Quaternário, cerca de 65 milhões de anos. Talha-se assim a matriz ambiental mais antiga do Brasil, o Belo Cerrado, a savana brasileira, com sua alquimia das águas, sistema radicular esponjoso, profundo e complexo, que absorvem a água para formar lençóis freáticos e aquíferos. Dependente do fogo natural no processo oligotrófico, o Cerrado tem seus meandros próprios. Dele depende o equilíbrio dos biomas vizinhos. O Cerrado dava conta de injetar a água da chuva nas esponjas da terra. Água que era distribuída com parcimônia, farta pelas veias cristalinas que irrigavam os campos o ano inteiro. Mas hoje as bacias estão operando no limite, o seu uso cresce e a vazão dos rios diminui. Revolução Verde, ocupem o Brasil Central, bradavam no final da década de 50. Ruptura grave, um caminho sem volta para o meio. O comprometimento do uso da água no Cerrado chega a mais de 40%, índice considerado crítico. Os recursos hídricos são protegidos pela Lei Federal 9433 de 1997, que institui a Política Nacional de Recursos Hídricos e cria o Sistema Nacional de Gerenciamento de Recursos Hídricos. Essa lei deu maior abrangência ao Código de Águas de 1934, que centralizava as decisões sobre gestão de recursos hídricos no setor elétrico. A qualidade dos recursos hídricos necessita de políticas públicas de preservação das bacias hidrográficas e das nascentes, além da educação ambiental, que torna possível a manutenção deste recurso indispensável à vida. A legislação ambiental brasileira possui um imponente arcabouço legal para a proteção dos recursos naturais, possui importantes ferramentas de proteção, porém lhe falta efetividade no cumprimento das leis punitivas. A Constituição Federal de 1988 elevou o meio ambiente ao patamar constitucional, tendo para si um capítulo exclusivo. É considerado um bem comum do povo através do artigo 225, devendo, portanto, ser mantido ecologicamente equilibrado para garantir a essencial e a sadia qualidade de vida. Porém, o consumo cresce mais do que a disponibilidade hídrica e assim as futuras gerações só terão lembranças desse recurso. A estimativa realizada pela ANA é calculada para os anos de 17 e 35, onde estima-se em 2035 áreas com menor segurança hídrica. Portanto, entende-se no caso concreto do Cerrado, que se as coberturas vegetais dos solos do Cerrado perderem sua eficácia, compromete um ciclo das águas, podendo acarretar na escala de tempo da vida humana prejuízos irreversíveis para todos os recursos hídricos de toda a abrangência do Cerrado brasileiro. Chuva mansa, doméstica, fininha e prolongada. 30 dias ou mais sem interrupção. Chuva carinhosa coada em névoa e som sem fúria que parecia impregnar na alma da gente um estado de sonho. Sonho bom, feito colo de mãe. Era quando se comia milho cozido e batata assada nas brasas da lenha colhida na seca. Com o desmatamento, as chuvas não respeitam a nossa índole. São ferozes acidentes pluviométricos de elementos extraviados de regiões distantes. O desmatamento é o câncer do Cerrado. Este velho senhor de características próprias, cheio de vida, se transforma em um sonhador que se lembra no passado com saudades como quem sonha com o colo de mãe, já dizia o romancista.